e muito bem-vindo. Se já é de casa, bora pra mais um vídeo. Luigi, cuida! Cuida! Bom dia, começando mais um vlog. Hoje é sexta-feira, eu tô aqui arrumando meu quarto. Aquela arrumação que eu faço toda semana, né? O guarda-roupa. E eu tirei minhas caixas que estavam na parte de cima do guarda-roupa pra organizar, que tava bem bagunçado. E eu queria ver o que que prestava, o que que eu ia jogar fora. Vou mostrar pra você o que que eu fiz aqui. Eu achei várias coisinhas. Tô organizando. Já organizei, na verdade. Já terminei, porque eu queria já começar o vlog mostrando as coisas organizadas, porque hoje eu vou fazer feijão desde ontem. Tá certo. Desde ontem eu tinha separado feijão, botei pra ter o quê? Botei de molho pra hoje cozinhar, pra limpar o feijão, né? E hoje colocar na panela de pressão. Mas aí antes de eu ir pra cozinha, eu tava aqui no quarto e vou já começar o vlog. Então bora lá. Já vai deixando seu joinha abençoado, que é muito importante. Se inscreve no canal se ainda não for inscrito para fazer parte da família. O nosso, a nossa meta, a esperança, ela nunca morre. A nossa meta é fechar esse ano de 2020 com 20 mil seguidores aqui no nosso canal no YouTube. Se você ainda não é inscrita, se inscreve no canal. Se você já é inscrita, compartilha os nossos vídeos com alguém no seu WhatsApp, no seu Facebook, para que a gente consiga alcançar essa meta aí de 20k no ano de 2020. Então bora lá, cuida! Olha só, nessa caixinha aqui eu coloquei os nossos paninhos que a gente tem de mesa posta, né? Eu recebi esses aqui da Dani, tá com um dia já. Aí eu coloco nessa caixinha aqui do Comfort que eu recebi. Eu amo receber essas caixinhas. Eu já recebi duas, então eu uso elas pra guardar as coisas. Quem gosta de organização vai me entender. Caixinha é muito bom. Aí eu coloquei aqui, coloquei essas máscaras que estão limpas, pra uso. Aqui eu coloquei uns papéis, umas folhas de um livro que se rasgou, mas é um livro muito bonito que eu quero guardar. E coloquei, tem uma foto aqui nossa lá no balneário Recanto das Águas, que foi lindo, lá no Maranguape. Se Deus quiser a gente volta, lá é muito bonito. Tem aqui no canal vlog desse dia. Aí tem uns documentos aqui da TV, o Berg por aqui. Ah, sempre me perguntam se a gente paga condomínio, né? Esperem que eu vou dar um jeitinho de mostrar. A gente paga esse valor aqui de condomínio, ó, R$50. Uma vez uma amiga me perguntou, tá aqui a resposta. Eu tô aqui tirando todo o local porque é por questão de segurança, né? Então tá aqui, ó, o recibo é do condomínio e a gente paga R$50. Aqui nessa cestinha eu coloquei os meus chás, ó, Maravilhas da Terra. Se você quer tomar esse chás aqui, eu vou deixar o contato da Alexia na descrição do vídeo, tá bom? Achei aqui uma listinha de quando a gente mudou pro apartamento. Eu acho que foi quando a gente mudou, foi do dia 2/6. Algumas coisas que a gente precisava, no caso, muitas coisas o senhor já mandou. Talheres, copos, varal de roupa, vasilhas pra geladeira, caixas organizadoras. Eu ainda vou comprar, ainda tenho esperança. A nossa geladeira, o fogão, a gente quer trocar, mas não é agora, nesse momento. Nossa prioridade agora é comprar a nossa cama. O armário da cozinha também a gente conseguiu fazer o de baixo, né, de PVC. E as panelas, minhas panelas rosas, que foi a Valéria que mandou pra mim. Que é uma bênção na minha vida, a Valéria. E agora vamos lá, tem outra coisa pra mostrar pra vocês aqui, peraí. A Belinha tá lembrando aqui, que demorou muito pra gente ter o varal de chão, né? Desde que a gente mudou pro apartamento, há 5 anos atrás, primeira vez que a gente entrou aqui dentro, era bem difícil estender roupa. E eu não tinha máquina de lavar também, então eu lavava as roupas e molhava a cozinha inteira quando eu estendia as roupas. E demorou, assim, um tempo pra gente conseguir comprar o varal. A máquina de lavar eu ganhei da minha avó no final de 2018, eu acho. Foi, final de 2018. E é isso, as coisas, elas não chegam quando a gente quer. Mas no momento que Deus abençoa e nos dá condição. Agora eu vou mostrar outra coisa ali, arrumei a gaveta dos meninos também. E eu já tava separando os mimos da festinha da Bela. A Bela faz aniversário agora, no próximo mês, em dezembro. O ano tá voando,
O ano tá passando muito rápido. Meu Deus, já chegou dezembro, já já. A Belinha faz aniversário dia 14 de dezembro. E uma loja que é parceira da gente desde o começo desse ano mandou os mimos da Belinha que eu vou te mostrar agora. Bora ver. Eu arrumo aqui em cima, que é a parte que o Luigi não mexe, que é alto. Aí aqui já dobrei. Dei uma ajeitadinha nos panos, ó. Tá tudo organizadinho. Eu faço isso uma vez na semana. E aqui também dei uma ajeitada, uma organizada, pra ficar tudo em ordem. E tá aqui os mimos, que foi a loja Neném da Mamãe que produziu, olha só. O tema será Princesas. Bela, aí ela mandou esses pacotes aqui no começo do ano. Ela mandou do Berg, da Bela e do Luigi. Do Luigi foi da Ovelhinha, o do Berg foi dos livros da biblioteca. E o da Belinha. Do Luigi foi da Ovelhinha, falei, né? E o da Belinha é das princesas. Aí vem aqui o varal com o nome dela. Tem as tagzinhas dos bombons, né? Dos docinhos. As forminhas dos docinhos. Aí vem a tag do bolo, que é essa parte aqui redonda. Aqui o palito. Tá até amassado, parece. Tem que ver depois. Acho que é porque tá. É porque foi tirado. Tá aqui, ó. Mas que bota depois. Tagzinha. Belinha, te liga o som ali, ó. Aí ela já vem prontinha assim, ó. Tá até saindo aqui o nomezinho. Quando eu for usar, quando eu for fazer os mimos na festinha, eu mostro pra você. Tava arrumando essas coisas e achei esse vestidinho da Bela. Esse vestidinho aqui foi a única coisa que eu não dei pra ninguém. Tá até assim manchadinho, porque faz muitos anos. Tem que lavar ele, que a Belinha veste na boneca. Olha como ele era Tem de lindo. bicho na pretinha. Eu comprei na época do bazar, da internet, na época do Orkut. A Belinha ficava linda com esse body, ó. Ele é bem miudinho. Ela usou bastante. Aí eu arrumei a gaveta deles, ó. Arrumei a gaveta da Bel. O Belinha baixou na TV. Esses laços aqui são da minha amiga, lá da Dejane. Vou deixar a arroba dela aqui, se você for de Fortaleza, ela faz laços lindos, ó, bem grandão. A Dejane, ela também faz docinhos. Ela vai fazer os docinhos da festa da Bela, que eu já peguei ela na palavra. Ela trabalha com várias coisas, é uma mulher multiuso. Aí aqui eu organizei algumas roupinhas da Bela, as roupas que ela, assim, usa mais, né? É os vestidinhos, um conjuntinho que eu comprei esses dias, esse vestidinho aqui, esse aqui também. As calcinhas, aquelas que ficaram pequenas nela, eu já dei pra filha da Thalita. Ela já mandou vir buscar. Aí deixei aqui a bolsinha dela, da loja MK. Aqui é roupinhas de dormir, né? Roupinhas, conjuntinho de dormir, roupinha, só de dormir aqui. Aí embaixo é as do Berg. Não, que é papel. Aqui é umas cartas que eu até tinha organizado. São as cartinhas que eu já recebi. Isso aqui eu vou colocar nessa caixinha aqui. Que eu até tinha esquecido que eu tinha. Eu comecei essa organização pra achar um lugar pra essas cartinhas. Pronto. Aí a outra gaveta é de cartinhas do Berg. Essa daqui é do Berg, de roupa do Berg. E essa de baixo não tem roupa de uso, não. É roupa pra doar. Que eu já doei um bocado, mas aqui tem mais. E tem que limpar esse chão que tá sujo pra caramba. A cama, eu não cobri ela, deixei ela pra pegar um sol. Aqui foi que eu tirei pra colocar as fraldas do Luigi, ecológica. E é isso. Só vou agora varrer o meu quarto, passar o mop. Mas tá tudo organizado. Vou colocar essas coisas aqui. Só tirei pra te mostrar. Quando eu for usar, aí eu tiro. Mês que vem, tá perto. Mas vamos guardar, né? Porque o Luiz pegar, ele rasga tudo. Agora bora varrer o quarto e passar o mop. E limpar esse espelho. Cuida! Muito bem. O Luigi não fica muito Eu queria ter gravado, foi na hora.
que o Berg levantou a cama e ela deu uma espreguiçada. Essa cachorra é uma comédia. Sai daí, Preta Gil. Gente, ela não faz mais cocô debaixo da cama. Já já eu conto pra vocês, que eu até tinha esquecido. Aí eu lembrei agora. A técnica milenar. Eu vou só terminar aqui, aí eu conto pra vocês. Peraí. Like a bird on a tree. O espelho, eu... Não. O espelho, eu vou limpar com... vinagre. Já já eu volto pra contar a história da pretinha, que não faz mais cocô debaixo da cama. Primeiro eu vou limpar aqui. Pode dar... Olha aí, o espelho fica brilhando, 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 bem limpinho. Só com vinagre. Agora vamos lá falar da pretinha, né? Então, em algum vídeo atrás, eu falei que a pretinha tava fazendo cocô debaixo da cama, dando maior trabalho pra limpar. Aí a gente foi pesquisar, Berg e a Bela, foram pesquisar na internet uma coisa que fizesse cachorro não fazer cocô no lugar errado, que ele fizesse... Cadê a comidinha dela? Bota logo no canto. Que o cachorro parasse de fazer cocô no lugar que a gente não queria, né? Então a gente descobriu que o cachorro não faz cocô aonde ele dorme e aonde ele come. Ele não faz cocô, nem xixi, no lugar próximo aonde ele come e aonde ele dorme. Ou seja, se botar a caminha dele no canto e a comidinha dele nesse mesmo canto, ele não vai fazer cocô nesse lugar. Vai fazer cocô a alguns metros de distância. Então, ela parou de fazer cocô no meu quarto, que era debaixo da minha cama, que era muito difícil o acesso. E a gente tá se preparando, né? Orando pra comprar a cama nova. Já pensou, a cama nova vai ser mais pesada. A cama que a gente quer comprar, que a gente vai comprar, se Deus quiser, em nome de Jesus, é uma cama baú. E ela é uma cama bem pesada, né? Fica guardado coisas dentro dela. Estou aqui profetizando nesse vídeo. Então a gente tava se preparando pra ensinar a cachorra a não fazer cocô debaixo da cama. Acho que ela também não tem aquela abertura lá, né, pai? É, eu não sei se ela tem abertura, mas assim, eu sei que a cama baú, ela é bem pesada. Pro cachorro fazer cocô, a gente tem que levantar, não ia dar muito certo. Não ia dar nada certo. Então a gente conseguiu, graças a Deus, e ao YouTube, né? Eu não lembro qual foi o vídeo, porque eles assistiram vários vídeos. E o vídeo não era exatamente sobre isso. Era sobre tirar... Era sobre ensinar a cachorra a fazer cocô no lugar correto. Então essa dica é valiosa. Se você tem um cachorrinho aí que tá fazendo cocô no lugar errado, é só você tirar a comida dele de perto desse lugar, ou então colocar a comida dele nesse lugar que você não quer que ele faça cocô. Aí ele não vai fazer cocô nesse lugar, porque cachorro não faz cocô perto de onde ele come, nem de onde ele dorme. Ele gosta de um lugar limpinho. Então agora ela, a comidinha dela fica no meu quarto, tá sempre limpo, né? Fica no meu, a casa é limpa. E a caminha dela, que não é cama, é uma toalha. A gente ainda não conseguiu comprar a caminha, mas vai dar certo. Ou vamos comprar, ou eu vou fazer. Não sei ainda, não consegui ainda comprar o material. Eu sei que é fácil de fazer, senão é difícil ter uma máquina, né? Então eu posso costurar. Mas ainda não consegui comprar o material, mas assim, na hora que eu conseguir, eu compartilho com você. Se eu comprar a cama feita, ou se eu fizer. E ela dorme numa toalhinha que eu coloco aqui embaixo, de perto da minha cama. Eu prefiro dormir no chão. Mas ela gosta de dormir no chão à noite, né? Mas assim, é isso. Agora eu vou pra cozinha mesmo. Eu entrei nesse assunto porque eu lembrei. A comidinha dela fica aqui. Não vou mostrar onde é que a comidinha dela fica. Lá vem ela. E é onde ela dorme. Peraí. Olha só. Ela dorme aqui, ó. Nessa toalhinha que foi até a Roberta que deu pra gente. A toalhinha é nova. E a gente deu de presente pra ela. Aqui fica um brinquedinho que ela morde. Ó, ela gosta de ficar aqui, fica no pé na nossa cama. Aí eu tô sempre pertinho dela. Tá sabendo lá de dormir longe da gente, né? Ó, deixa o neném, deixa o neném. Pretinha! Pretinha! Tudo bem? Oi,
E a comidinha dela fica aqui, ó. Esse pote Isaías comprou pra ela. Fica aqui a comidinha e a água dela. Meu quarto, ó. Tudo isso no meu quarto. A minha cama é aqui e ela fica aqui. Aí pronto, ela não faz mais cocô nem xixi no nosso quarto. Agora onde é que ela faz cocô e xixi? No quarto da Bela. Mas a gente limpa todos os dias, tá tudo limpinho, graças a Deus, né, Belinha? Dá trabalho? Dá. Bastante, né? Mas ela gosta muito, né, Belinha? O Luiz tá se acostumando, ele no começo foi difícil, porque ele queria judiar com a cachorra. Mas agora ela já aprendeu a se defender e ela morde ele. Ela já pula da cama, ela pula do sofá. É uma comédia. Agora vamos pra cozinha. Cuida, amiga. Tem vlog, a Bela tá assistindo, mas tem vlog que tá já já saindo no canal. Agora vamos pra cozinha. Banheiro tem que arrumar. Luigi! Olha só o feijão. Ô, coisa feia pra me achar quando tá de molho. Eco, vou lá lavar. Já lavei o feijão, coloquei água pra ferver e vou colocar água fervida pra esse feijão cozinhar. Eita, agora eu vou tampar e colocar pra pegar pressão. Olha só, meu feijão cozinhou, já separei na outra vasilha. Vou fazer baião aqui. O baião é só colocar arroz, tempero e água, só isso. Ó, a panela de pressão tá vazia. Aí vou cortar aqui esse frango, eu vou fazer um franguinho, já já eu mostro. Vou logo só colocar o arroz aqui e fazer esse baião. Finalizar esse vlog que eu comecei ontem fazendo macarrão rapidinho e estendendo as roupas. Estou estendendo as roupas e vou só aqui terminar de estender as roupas. Já finalizo o vlog. Hoje é sábado, eu ontem nem conversei mais depois do almoço. Mas é isso. Deixa eu terminar aqui, aí eu volto. Estendi as roupas, coloquei ali, porque seca mais rápido, colocando aqui perto da janela. Oi! Oi. Aí eu trouxe o sofá pra cá só por enquanto, depois eu volto o sofá pro lugar dele e desarmo a... Opa!
desarmo esse negócio aqui que eu esqueci o nome agora. Como é o nome, hein? O estendedor, varal, varal. Depois que eu que secar as roupas, aí eu tiro. Porque é melhor pra secar aqui nesse cantinho. Mas só por enquanto. Aí o Berg estendeu ali só aquele grande, porque não cabia no varal. Vou finalizar por aqui o nosso vlog. E a gente volta no próximo vlog. Deus te abençoe, abençoe... Berta ali. Deus te abençoe, abençoe tua casa, a paz do Senhor e... Dá luz. Beijo. Beijo, mãe. Aperta.